Na BR-116, outro acidente entre um caminhão e um carro deixou uma pessoa ferida em Ubaporanga. É esse tempo chuvoso, né, gente? Tem que tomar muito cuidado nas estradas, né? Deixa eu chamar o Anderson Damasceno aqui, porque ele tem os detalhes sobre esse acidente. Inclusive, ele tá de capa de chuva. Tá chovendo na região, tem que tomar cuidado na estrada, né, Anderson? Boa tarde pra você, amigo. É verdade, Nico. Boa tarde para você, boa tarde para todos. Chuvas intensas na região do Vale do Rio Doce, o que exige aí uma maior atenção de quem está nas estradas, né? Principalmente agora, que é véspera de feriado. Esse acidente que aconteceu em Ubaporanga, Nico, o motorista do veículo, ele foi levado ao hospital para o motorista de ambulância que estava passando, né, no local bem na hora desse acidente. Ele sofreu um ferimento no rosto. Já o motorista do caminhão e o passageiro que estava com ele não se machucaram. Pelas imagens, a gente vê que a parte dianteira desse carro ficou completamente destruída. O trecho foi sinalizado e o tráfego ficou bastante lento no local. Mas a polícia rodoviária esteve no trecho e em seguida liberou o trânsito. As causas do acidente ainda vão ser apuradas, mas como, né, a gente comentou aqui, Nico, no momento chovia e a pista estava molhada. O que há um indício aí de que algum dos motoristas pode ter perdido o controle por conta de derrapagem e causado esse acidente. O alerta que a gente deixa para os motoristas, né, que vão pegar a estrada antes do feriado, é que as chuvas, né, nesse fim de semana, né, vão ser bastante intensas, então é importante que as pessoas tomem cuidado ao pegar estrada, quando estiver indo viajar, quando estiver voltando, porque a previsão é de bastante chuva nos próximos dias, Nico. É, previsão de chuva, né, Anderson, como você disse, tem questão do óleo que fica na pista, né, resíduo, né, que vai caindo na pista. A pista fica escorregadia, sem contar a buracaiada que tem nas estradas da nossa região, né? Eu nunca vi estrada com tanto buraco na nossa região, pelo amor de Deus. Então tem que tomar cuidado, prudência, além da manutenção preventiva no carro, além do cuidado com a saúde, com o sono, estar em dia, né? Com o humor, com a vontade de viajar e querer voltar para casa com vida, tem essa questão aí do risco da estrada. Tem que ter muita prudência. E vem outro feriado, né? Dia desse era a Operação Finados. Agora vem a Operação Proclamação da República. E por aí vai, né? É segundo feriado, né? Segunda-feira. Obrigado ao Anderson por sua informação aqui.